mundo escuro da literatura fantástica, onde as sombras se estendem além da imaginação e o medo ganha vida, existe um nome que permanece eternamente entrelaçado nas teias do desconhecido. E esse nome é Howard Phillips Lovecraft. A influência do autor sobre a literatura, os jogos e os filmes de horror é tão profunda quanto os abismos cósmicos que ele imaginou. Poucos autores alcançaram o mesmo nível de reverência e temor que acompanha o legado criado por Lovecraft. Quando pensamos nele, a mente desse explorador se enche de imagens grotescas e perturbadoras, uma escuridão que permeia cada página de sua escrita. Bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Hoje, vamos explorar um pouco mais a figura do autor H.P. Lovecraft, o criador do Cthulhu Mythos e o escritor considerado como mestre do horror cósmico. Está preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. Falamos do horror moderno. Por melhores que sejam as produções, nenhum outro autor da primeira metade do século XX consegue eclipsar o nome de Howard Phillips Lovecraft. Embora ele não fosse o único a explorar as fronteiras do horror cósmico e a mesclar os gêneros que compõem a literatura weird, que é composta da ficção científica, da fantasia e do horror, seu legado se tornou o núcleo de uma renovação estética, temática e mesmo filosófica de toda a literatura do gênero. H.P. Lovecraft nasceu na cidade de Providence, no estado de Rhode Island, em 20 de agosto de 1890. Após alguns anos de reclusão total, Lovecraft passa a publicar, a partir de 1911, ensaios, cartas, artigos, ficções e poemas para jornais amadores e revistas. Seu primeiro conto de ficção publicado foi Dagon, em 1917, na revista Vagrant. Na década de 1920, ele escreve alguns contos para Weird Tales. Apesar da admiração que seus colegas escritores lhe devotavam, Lovecraft nunca obteve sucesso para além dos círculos da ficção weird. Ele morreu de câncer em 1937, na pobreza, sem grande fama ou reconhecimento. Lovecraft, sem dúvida, foi o mestre indiscutível do horror cósmico, mergulhando nas profundezas mais sombrias do universo, onde criaturas impensáveis e divindades antigas reinam supremas. Seu poder estava em sua habilidade de evocar o terror através da sugestão, permitindo que a imaginação do leitor preenchesse as lacunas com horrores inomináveis. A influência de Lovecraft na literatura fantástica é inegável. Autores como Clive Barker, Neil Gaiman e Stephen King, para citar apenas alguns, encontraram inspiração nas obras do mestre. Lovecraft abriu as portas para um novo tipo de horror, que desafiou as convenções e expandiu os limites do gênero. Seus temas de insignificância humana diante do desconhecido, de perigos ocultos nas profundezas do cosmos e de entidades cósmicas além da compreensão humana continuam a ecoar nas páginas dos romances e contos de muitos autores contemporâneos. Além da literatura, Lovecraft também deixou sua marca no mundo dos jogos e dos filmes. Jogos de horror, em particular, foram profundamente influenciados por seu estilo único. Jogos como Amnésia, de Dark Descent, e Bloodborne capturam a atmosfera de terror psicológico e o senso de desespero impotente que permeiam as histórias de Lovecraft. Os elementos de investigação, a descoberta gradual de uma verdade terrível e a sensação de que a sanidade está por um fio são pilares fundamentais do universo lovecraftiano. E os jogos, hoje, conseguiram transportar muito bem esses elementos com maestria para a interação do jogador.
Além disso, no cinema, Lovecraft também encontrou uma nova vida. Filmes como Reanimator e de Call of Cthulhu trouxeram suas histórias para as telonas. E diretores como Guillermo del Toro beberam da fonte do horror lovecraftiano para criar obras como Hellboy, O Labirinto do Fauno e muitos outros. A estética única de Lovecraft, com suas criaturas inomináveis e paisagens aterrorizantes, continua a ser uma inspiração para aqueles que desejam explorar as profundezas do horror cósmico. Ao pensarmos nele, porém, o que costuma vir imediatamente à tona são suas narrativas em prosa, apesar de boa parte de sua vida criativa ter sido dedicada à poesia. Influenciando e sendo influenciado por poetas como Clark Ashton Smith e Donald Wandrei, o Cavalheiro de Providence se destacou também nos versos, em poemas que dialogam diretamente com seus principais ciclos narrativos, tais como os ciclos dos sonhos ou do Cthulhu Mythos. As editoras Ex Machina e Clepsidra apresentam a segunda edição da Biblioteca Lovecraftiana Fundamental, uma empreitada conjunta que pretende disponibilizar no Brasil os maiores títulos de e sobre o autor Lovecraft, de modo a garantir que o leitor se familiarize com suas principais facetas por meio de uma curadoria o mais certeira possível. Na primeira vez, eles conseguiram o financiamento e fizeram a reedição da principal coletânea de contos do autor, cobrindo toda a sua prosa e, da mesma forma, o mais importante ensaio crítico sobre ele. Agora, este projeto foca na sua poesia, apresentando o livro Poemas de Horror Cósmico. Mas não apenas isso, uma vez que esta campanha também poderá financiar a reimpressão dos dois livros anteriores, Contos Reunidos do Mestre do Horror Cósmico e Mitologia Lovecraftiana. É importante comentar que Lovecraft escreveu mais de 350 poemas ao longo de 20 anos. Poemas de Horror Cósmico é uma seleção de sua obra poética mais elaborada e interessante, reunida em quatro partes temáticas por S.T. Joshi, reconhecido hoje como a maior autoridade mundial nos estudos sobre o autor. Joshi também comenta esses poemas em notas e assina a introdução do livro. Essa é a maior reunião de poemas do autor já realizado em língua portuguesa, sendo 75 obras. E a grande maioria delas é inédita, ou seja, um verdadeiro mergulho numa faceta tão fascinante quanto inexplorada do Cavalheiro de Providence. E mais, é nesses poemas que vemos o nascimento do cosmicismo de Lovecraft, seus acenos aos horrores tradicionais, como um longo poema narrativo sobre lobisomens, suas homenagens a outros grandes mestres do horror, como Edgar Allan Poe e Clark Ashton Smith, além de outras facetas inesperadas, como sua exploração um tanto lírica ou mesmo onírica, por localidades pelos quais ele nutria grande afeto. A editora Ex Machina, fundada em 2014, já publicou crônicas, poesias, contos, filosofias, HQs e a mais minuciosa e extensa antologia de contos de Lovecraft na língua portuguesa. A editora Clepsidra, ligada a livrarias e sebos de mesmo nome em São Paulo, tem como foco principal a edição de obras que orbitam os imaginários gótico, romântico e decadentista, sem, porém, restringir-se a eles. Suas obras incluem resgates de clássicos inéditos, uma coleção de livretos de contos góticos raros e outros títulos que ajudam a democratizar o acesso ao gótico e ao horror clássico no Brasil. Ambas editoras que este explorador indica fortemente que você conheça, principalmente pela qualidade e pela preocupação em trazer obras incríveis para o público nacional. H.P. Lovecraft pode ter partido há décadas, mas seu legado permanece vivo e pulsante na literatura fantástica, nos jogos e nos filmes. Sua visão sombria e suas histórias repletas de terrores inimagináveis influenciaram gerações de escritores, diretores e exploradores, e ele continua, até hoje, a nos assombrar. Se você gostou desse vídeo, deixo aqui a indicação de mais dois outros vídeos que falam sobre Lovecraft e sua obra. Ficamos por aqui, até o próximo vídeo, exploradores.